Muito obrigada, Sr. Presidente. Começaria por cumprimentar a Sra. Procuradora em nome do Grupo Parlamentar do Partido Socialista. Este requerimento já foi apresentado há algum tempo. Foi um requerimento que surgiu na sequência de um relatório feito na sequência de uma petição que surgiu dirigida à Assembleia da República e perante uma afirmação que foi feita pela deputada relatora no âmbito do processo do caso das adoções, em que a relatora afirmou, e cito, que chocante é também o facto de as informações trazidas ao conhecimento da relatora e demais deputados se referirem não apenas a factos e práticas passadas, mas a procedimentos atuais denunciados e contestados pelos peticionários. O Grupo Parlamentar do Partido Socialista entendeu que, evidentemente, sem prejuízo da existência de quaisquer investigações judiciais em curso, propriamente das responsabilidades em que incidirão sobre factos ocorridos no passado, as quais, obviamente, não poderão deixar de correr, e, obviamente, no escrupuloso respeito pelo princípio da separação de poderes, nós reconhecemos que a consideração que a senhora deputada relatora fez sugere a eventual prática de procedimentos irregulares ainda hoje, colocando-se assim em perigo o respeito pelos direitos fundamentais de crianças e famílias, e isto, no nosso entender, não poderá deixar de reclamar uma intervenção clarificadora junto à Assembleia da República por quem tem especiais competências legais na matéria. E nesse sentido, como decorre do artigo 38 da Lei número 147/99 de 1 de setembro, que a aplicação das medidas de proteção de confiança à pessoa selecionada para a adoção, a família de acolhimento, a instituição com vista à adoção é da competência exclusiva dos tribunais. Este mesmo regime, no artigo 72, estabelece que o Ministério Público acompanha a atividade das comissões de proteção, tendo em vista apreciar a legalidade e a adequação das decisões, a fiscalização da sua atividade processual e a promoção dos procedimentos judiciais adequados, cabendo-lhe a iniciativa processual nas ações judiciais de promoção dos direitos e proteção das crianças e jovens em perigo, nos termos do artigo 105. Neste sentido, com o propósito de indagar sobre a adequação, e é apenas esse o propósito, evidentemente, por causa do princípio da separação de poderes, sobre a adequação do regime de proteção de crianças e jovens em vigor ou a eventual necessidade do seu aprimoramento legislativo e atendendo às competências legais do Ministério Público na matéria, bem como às dúvidas suscitadas no referido relatório, foi nesse sentido que fizemos este requerimento. No fundo, então, perguntaríamos à Sra. Procuradora se entende, em abstrato, naturalmente, se há melhorias a fazer nesse regime e se entende que é oportuno dar-nos conta dessas suas eventuais sugestões. Muito obrigada.